E esse é o meu presente pro Baby Dalgo, gente. Eu decidi fazer uma coisa diferente. Então eu pedi pra personalizar um ursinho com esse trecho da Sabina Kim em Who You Think That Love. Toda vez que o Baby Dalgo apertar o botãozinho na mãozinha do ursinho, ele vai conseguir ouvir a mamãe dele cantando esse trecho tão especial pra ela. Olha a reação da Sabina, gente. Sabi, if you press this button, you sing, please press. It's for the baby to hear you singing the song. Oh my God. Yeah. Oh my God, hope you like it. I'm gonna cry. Thank you so much. Sorry.